Você está querendo muito essa fantasia? Sim, porque eu quero ser o ratão da peça. Ah, já sei. Deixa eu ver o que podemos fazer. Olha, se você cumprir o que eu vou pedir, vai ter a sua fantasia. Vem, chega aqui. Pablo é uma boa pessoa. No fundo, gosto dele. É uma dessas pessoas que não se encontram facilmente. Às vezes penso que ele saiu de um desses filmes preto e branco. Ah, sei. O herói do incêndio. E ainda acho ele bonito. Não se pode negar que ele é bonito. Apesar que eu conheço homens mais bonitos. A questão é que é um homem de muitos valores. A beleza é o de menos. Às vezes ele tira a Ana do sério. Mas? Eu não sei. Acho que ele vive muito atormentado. É uma pessoa muito passional para o bem e para o mal. Pablo teve uma filha. Por uma série de circunstâncias, a mãe morreu. E ele estava no exterior. Enfim, é um homem um tanto amargurado com a sua história. E isso dificultou a relação com a Ana? Dificultou muito. Se adoram. Foram feitos um para o outro. Mas você sabe, construir uma relação séria com alguém assim... Não sei. É que Ana me parece... uma pessoa muito mais inocente, mas não sei como te dizer como... Caipira, pode dizer. Somos do interior. Somos meninas inocentes do interior. Não. Eu não queria dizer isso. Ao contrário, são brilhantes. Além de belíssimas. Vem cá. Ainda mais você. Tá, agora chega, porque eu vou ficar vermelha. Eu gosto de você de qualquer cor. Vermelho é a cor da paixão, não é? Tá, Rogério, sem brincadeira. Eu acho que você vai muito rápido. E nem sabe pra onde. Ou sabe? Vai ver que o Bruno não conseguiu falar com meu tio. Você acha que a Dona Aranha vai me dar a fantasia? Sim, ela vai me ajudar. Sim. Vamos esclarecer. A minha irmã é o mais importante pra mim. E eu sei que você gosta dela. O que me diz? Bom, vou ser honesto com você, Cláudia. No princípio, sim, eu gostava. Mas quando eu vi você, não sei. Eu mentiria se te dissesse que tinha um plano, mas não. Simplesmente eu quis pegar o telefone, te ligar, te conhecer melhor e deixar que o tempo diga. Não posso negar que gosto de você. Meu amor, eu gosto de você. De bater são esses? Os que você me ensinou. Fique cheio. Sim, mas não pra sua lâmpada. O que você quer? Eu quero uma fantasia de rato assim. Assim, desse tamanho. Ah, não vem com gracinha que eu não te dei confiança. Ah, isso é vingança por causa do gato. Ai, mas que gato que nada. Preciso de uma fantasia de rato pro festival da menina. E eu lá tenho cara de costureira? De onde você quer que eu tire uma fantasia de rato? Ha, era o que faltava. E sai daqui também, vai embora. Olha aqui, nenhum idiota vai me botar pra correr. Ora, não seja abusada. Quem é o idiota? Não vem forte, hein? Que eu não tenho medo, hein? Só com uma mão e me defendo. Endoidou. Ah, você quer ver? Vem, anda, vem. Ana! Oi, querida. Maria, vem aqui, por favor. Já vou, diretora.
O que está fazendo fora da sala a essa hora? É que eu pedi permissão à tia Lucrécia para ir ao banheiro. Tá bom, mas volta para sua sala, por favor. Tá, diretora. Eu não ia sair, tá? Não? Só tive que ir ao banheiro. Tá, chega de tantas explicações, meu amor. Vem, me dá a mãozinha. Eu te acompanho. Você é um ingrato, um mal agradecido. Chega de me chamar dessas coisas que eu já disse que não posso ajudar. Só você pra querer tirar leite de pedra. Pedra, o que você tem na cabeça? Que mania de não ajudar. Égaro. Ai, ai, ai. Ai, que susto você me deu. Então o tio da Maria Belém não levou a fantasia? Não. E essa dona acha que eu tenho que tirar não sei de onde uma roupa de rato. Ah, sim. Mas eu não estaria aqui se ele não me devesse um favor por causa do escândalo que armou outro dia com o gato. E um outro com a égua e tudo mais. Se essa senhora tivesse um pouco de juízo, já teria visto que eu não sou alfaiate nem mágico. Ah, mas com um pouco de boa vontade, se quisesse pelo menos colaborar. Tá bom, já chega. Eu não quero que discutam. Temos que ter um plano. Ah, não. Eu não quero mais saber de planos nesse sítio. Ah, era só o que faltava. Se o menino vai conseguir uma fantasia de rato, tem a minha permissão para fazer não um plano, mas todos o que quiser. Você não está aqui para dar ordens. Ai, quem vai me impedir, hein? Você e quantos mais? Para, por favor. Temos que ajudar a Maria Belém. Está muito contente, não é? É. A senhora Aranha está te tratando melhor agora? Já é minha amiga. Ah, então já está mais contente de morar aqui no Instituto. Estou. E por que acha que a senhora Aranha agora quer ser sua amiga? Eu acho que ela não tem muitas amigas e sente falta de uma. E ela não te pediu pra fazer nada em especial? Sim. O que foi? Me diz. Não sei se posso dizer. Ah. Com licença. Sinto muito, Ana, mas já vai terminar o recreio e a Maria Belém tem que voltar pra sala. É claro. Depois a gente conversa mais, querida. Vem, meu amor. Olha o meu desenho. Ah, me mostra. Olha, essa é uma montanha. Ah. Essa sou eu, essa é você e essa é a Dona Aranha. E esse é o sol. É a Arana, amorzinho. Agora vai pra sua sala. Está bem. Estou impressionada com esse seu novo jeito. Mas que novo jeito? Talvez não tivesse me observado bem, Aninha. Ligando porque temos que conseguir uma roupa de rato para minha amiga Maria Belém. Olha, meu amor, eu não tenho uma fantasia de rato. Vocês vão ter que fazer... Escuta, no baú tem muita roupa e muitas coisas para fazer trajes de teatro. Se faltar alguma coisa, pode pegar uma das outras fantasias. Peça ajuda para o Refúgio e a Margarida. Tá, tá, mãe, obrigado. Mas não vá destruir tudo, está bem? Não, mãe, eu prometo. Eu te amo muito, querido. Obrigada por me ligar. Eu te amo mais. E como está o seu pai? Bom, fazendo as coisas dele. Um beijo pra você. Não manda um pra mim? Te mando 1000. Tá bom, tchau, querido. Tchau, mãe. Pronto. Agora nós vamos para a segunda parte. Só posso dizer que sentirei sua falta. Não, que é isso? Não é pra tanto. Vai ser só por um tempo. O que você quer? Já me acostumei a te ver aqui me tirando o sono. Ah, fique sabendo que assim que eu terminar esse caso, eu vou voltar e continuar tirando o seu sono. Eu fico feliz e acho esse caso muito interessante. É, com certeza. Aí nesse folder está tudo relacionado à sua filha. Eu estou deixando com você, tá, tá legal? Uhum. Não pense que eu estou desistindo. Isso é apenas temporário. Eu ainda tenho muitas portas abertas. Eu entendo. Não se preocupe, tá? Ok, eu quero que saiba que essa busca não é mais um assunto de trabalho. Já é algo pessoal. Obrigado, Raul. E
Me manda um postal, um coco, qualquer coisa. Ah, claro. E se cuida bastante, hein? Você também, se cuida. Boa viagem. Boa sorte. Até a volta. Mas o que é que estou fazendo aqui? O que foi? Ai, aqui estamos tão perto da capital que eu... Ai, não sei, eu adoraria ver o Antônio e o meu filho aqui vendo a peça. Ai, eu imagino a saudade que sente. Bom, estamos fazendo muito sucesso e você está incrível. Então levanta esse ânimo e vamos arrasar hoje. Ai. Sabe? O quê? Toda vez que eu estou para entrar no palco, eu penso neles. Imagino que estão ali. Ai, eu quero que se sintam orgulhosos. E então me vem uma energia tremenda e eu posso atuar bem. Ah, Valéria, você não sabe como eu gostaria que o Antônio estivesse escutando atrás da porta. Para mim já seria bom se me escutasse às vezes. Ai, que saudade. Eu sei, eu entendo, mas já está aqui e não pode se deixar vencer. Não. Ah, estou arriscando tanto por isso que agora tenho que fazer muito bem. Ah, é que eu adoraria vê-los entrar por essa porta. Tá bom, mas não pode continuar assim, senão vai ficar deprimida. Vai conquistar o público. Anda. É. Vamos? Conquistar o público. Isso. Tá bom. Maria Belém, vamos conversar um pouco? Maria, pode vir, por favor, na minha sala? Úrsula, telefone pra você. Atende você, Lucrécia. É da Ípica. Como vamos? Tá quase. Como vamos? Quem sabe se você ficasse mais tempo ajudando? Isso é muito complicado. Ah, pois é muito bom ver que se deu conta que não é coisa fácil. Ai, meu Deus! Ai. Ih, seu cuco! Já furou o dedo mais de mil vezes! Se ficarem zombando de mim, eu largo tudo, hein? Mas olha só que beleza que está ficando. Então começa a trabalhar. Em vez de ficar aí feito galinha choca. Ah, eu não estou como galinha choca. A única galinha é você. Pica o dedo. É guerra. Ah, e pensa que eu tenho medo de velhos resmungões? Ah, esses fazem o que eu mando. Até que enfim, seu cuco. Encontrou-me igual o senhor. Essa senhora? Nunca! Pode trabalhar, que ainda falta muito. Mas por que acha que eu vim? Eu tenho que voltar porque tenho muitas coisas pra fazer. Ah, e deixa o trabalho pra gente. Ha, claro que não. Quer saber? Costura você. Ah, ficou louco? E também eu tenho que fazer as orelhas? Ah, não. As orelhas costuro eu. Ah, não. Você continua com isso. Eu não. Você. Eu não, sua teimosa. Você continua. Você. Não. Você continua. Eu já me cansei. Costura você. Se eu vou trabalhar na peça, eu vou ter minha fantasia. Já estamos muito perto da apresentação. Eu não acho que vai ficar pronta. É verdade que a senhora vai me dar minha fantasia, diretora? Acho que não, Maria. Por quê? Eu me comportei bem. Não. Tínhamos um trato. E esse trato era que você fizesse tudo o que eu dissesse. E eu fiz. Hoje, quando te chamei, estava com a Ana. Você não veio logo que eu pedi. Mas eu fui, sim. Não no momento que eu chamei. Mas eu... Nada de mais eu. Era um trato. E você não cumpriu. Então eu também não vou cumprir. Não me venha com choro, meu amor. Eu não suporto. Você é terrível, Úrsula. Ah, por favor. Você é pior, Lucrécia.
O cronista. Raul, chefinho, como vai? Tudo bem? Sei, claro, diga. Não, nada. Eu só liguei para saber se não aconteceu nada. Bom, não, chefinho. Tudo tem estado bem tranquilo. Você acha? É porque eu acho estranho. Bom, nós temos que ter alguns dias bons, não é, chefinho? Ah, por favor, não se preocupe. Qualquer coisa eu me comunico com o senhor. E o papo? Ah, ele acabou de sair, senhor. Mas quer que eu o localize? Não. Ah, por favor. Pode ficar calmo. De verdade, tudo está sob controle. Bom, então nos vemos amanhã. Tudo bem, chefe. Bom descanso. Boa noite, Lolita. Por favor. Ai, para, Maria. Não chora. Por favor, liga pro meu tio Rogério. Preciso da minha roupa de rato. É que agora não é o momento, não é, Lucrécia? Pois é. Já não vai dar tempo. Eu sinto muito, Maria. Mas sem minha roupa eu não posso fazer, não é mesmo? Obviamente que não. Escuta. Depois vemos. Agora a tia Lucrécia e eu estamos muito ocupadas. Oh, que pena, não é? É. Terrível. Mas agora me diz, Úrsula. O quê? Que tanto você trata com o tio dessa menina? Moça, por favor. Uhum. Estou procurando um livro de psicologia. Ah, está lá do outro lado, na seção de psicologia. Ah, é que tudo aqui está um pouco complicado. Não, senhor. Está tudo por tema e ordem alfabética. É, mas o melhor para mim é te conhecer e ser atendido por você, gatinha. Claro, eu levo o senhor na sessão de psicologia. Não, espera. Eu preciso impressionar uma pessoa com o melhor livro de psicologia. E tenho certeza que você sabe qual é o melhor deles. Ah, é que tem de vários preços e eu... Não, o melhor. Eu te espero, você procura e me traz aqui. Está bem? Tá. Por favor, senhor Hopper, cuide dessa faladeira. Margarida, quero falar com você. Um momento. Ai, caramba! Mas que coisa! Eu já disse que a agulha não se pega assim. Mas é assim que eu faço. Ai, seu Coco, se continuar se furando assim, vai virar uma peneira. Ah, é? Porque é teimoso. Quer ver? Me dá aqui. Olha, é assim que se faz. Se tira assim. E olha que estou usando a esquerda, hein? Olha, viu? É fácil. Assim, assim é fácil. Já aprendeu? Não vi. Também não precisa jogar. Mas eu não joguei. Não. Nossa, vocês são tão engraçados. Engraçado é o teu nariz. E para de ficar zombando, garoto. Tá ficando bom pra caramba, né? Claro. A minha costura é de qualidade. Ai, se você não manchar tudo com sangue das picadas no dedo. Eu não mancho. Você é que costura mal. Ah, que monstro. Toma. Obrigado. Perdi muito tempo pegando essa informação, mas ela pode ser de grande ajuda. Não duvido que tenha sido muito complicado conseguir essa informação. Eu te agradeço muito, Úrsula. Mas já visitei todos esses lugares. Mas como todos? São mais de 100 instituições de órfãos nesse país. É, eu já sei. Mas eu estou há 4 anos nisso, como já sabe. Minha investigação tem sido eficiente. É, estou vendo. Que loucura. Se vê que para você encontrar a sua filha é bem importante. É. É o mais importante, sim. Claro. Mas que pena. Eu pensei que ficaria muito feliz com isso. Você não sabia e é claro que eu fico...